Olá, bem-vindo ao canal Viver Bela. Hoje você vai conhecer os cortes de cabelos curtos para senhoras de 50, 60 e 70 anos. E se você ficar até o final deste vídeo, você vai ganhar um presente apenas para mulheres que ama cabelos curtinhos. Então já deixa o seu like e se inscreve no canal para ficar por dentro das melhores novidades. Deixe nos comentários a cidade de onde você nos assiste. Até mais! Nosso presente especial é um convite para fazer parte do nosso grupo VIP de mulheres que ama cabelos curtos femininos. O link para fazer parte do grupo no Facebook está na descrição.